Vai. População Beiradeira, gente, estou aqui com um cara que é o mentor desse evento maravilhoso, do qual eu fiz parte esse ano, e sem fim lucrativo. O cara faz a festa, realiza, acontece, o povo vem, parabéns, seu amigo. Gostei do trabalho do Trabalho Desculpa, gostei demais. Próximo ano estou aqui de novo, em nome de Deus quiser, que meu filho está no pico. Gostei do trabalho que ele fez, meu filho, gosto do trabalho dele. Eu também gostei também dele. Próximo ano eu trago ele de novo outra vez. Próximo ano, se Deus quiser, eu trago ele de novo outra vez. Tamo junto, gente, olha, dá like nesse canal aí, Portal do Beiradão. Tamo junto e misturado, meu povo. Parabéns pra você.